Hello everybody, how are you? Olá pessoal, como vocês estão? Aqui é o Teacher André e essa é a nossa aula de inglês, our English class, ok? Para a aula de hoje, nós temos aqui duas atividades do practice da Unit 2, tá certo? São as páginas 100 and 101, ok? Então são duas páginas que vocês vão fazer de casa, tá bom? Eu vou, nesse vídeo, nessa aula de hoje, eu vou explicar cada questão dessas duas páginas e vocês vão fazer aí de casa. Numa próxima aula, a gente vai corrigir, fazer a correção dessas atividades, ok? See you, take care. Hello everyone, how are you? Olá pessoal, como vocês estão? Olha só, para a aula de hoje, nós temos duas atividades aqui do practice, tá certo? Pages 100, né, que é a página 100, and 101, ok? 101, ok? Então, olha só, é o practice da Lesson 2, tá certo? Então, essa página toda, são três questões. E eu tenho aqui o practice da Lesson 3, que é só essa questão aqui de cima, tá bom? Essa aqui de baixo não é agora, tá? Então, vocês vão fazer a página 100 completa e a página 101 só essa parte aqui de cima, tá bom? Ó, essa aqui diz que é a lição 3, que foi a última lição que a gente acabou de ver, tá bom? Ok? Então vamos começar então pela página 100, ok? Vou colocar aqui o zoom e a gente vai explicar aqui questão por questão, tá certo? Então olha só, ó, the question number one, who has these things? Quem tem esses objetos, essas coisas? Look and write. Qual dessas profissões que estão aqui nesse retângulo utilizam esses objetos, tá bom? Então aí vocês vão completar escrevendo aqui nesses retângulos aqui embaixo, ok? Vamos para question number two. Look and number. Observe e enumere, tá certo? Então, olha aqui, ó. Sentence number one. They're dancers. Elas são dançarinas. Aí vocês vão ver aqui qual. E aí vão enumerar e colocar o number one. Number two. They're reporters. Eles são repórteres. E aí vocês vão olhar aqui. Qual dessas profissões aqui são repórteres? E assim por diante, tá bom? Tá fácil essa também, né, pessoal? Vamos então agora para a question number 3. Complete using no, they aren't, and yes, they are. Complete usando não, eles não são, ou e sim, eles são. Yes, they are, ok? Então, olha só, preste atenção nessa daqui. Tem uma dificuldadezinha aqui nessa, ó. Para fazer a pergunta, é nessa ordem aqui, ó. Are they directors? Eles são diretores? Aí a resposta aqui, no caso, ó, se a gente observar a sombra aqui, eles não são diretores. No, they aren't. Não, eles não são. Quando for não, eles não são, não for essa profissão, vocês têm que dizer o que que eles são, tá bom? Então, ó. There, aí vocês vão dizer que profissão é essa daqui. Cleaners, ok? Ok? Eles são zeladores, digamos assim, tá bom? Aqui, number two. Para fazer a pergunta, lembra? É só olhar aqui em cima, ó. Are they acrobats? Pela figura, você já sabe a resposta, né? Agora vamos ver aqui o 3, ó. A gente tem que completar aqui também, ó. Are they reporters? Pela imagem aqui é no. Então vocês vão botar, ó, no, they aren't. E vão ter que dizer o que, é que eles são, ok? Essa é a questão 3 da página 100, tá bom? Vamos então agora para a página seguinte. E aí nessa página seguinte aqui, pessoal, é aqui no topo, ó, da página. Só essa parte de cima, tá? Ó, vou até fechar aqui e mostrar na página mesmo. Ó, vou dar só o zoom. É para fazer somente essa, o practice aqui da Lesson 3, tá? O que é para fazer? Ó, question number one. Read and number the sentences in order, né? Vocês vão enumerar essas frases aqui na ordem desse diálogo, tá bom? Ó, o Joe está entrevistando esse rapaz aqui. E aí, a gente já sabe qual foi a primeira pergunta, ó. Are you an artist? Você é um artista? Aí vocês vão procurar qual seria a sequência da
desse diálogo aqui, dessa entrevista. Sequência de frases e perguntas dessa entrevista. Tá certo? Todo mundo entendeu? Eu não posso dar pistas, né? Mas eu acho que vocês vão conseguir. Na aula da próxima semana, a gente vai ter essa correção, tá certo? Então, eu vou ficando por aqui. See you. Bye, bye.